Sejam bem-vindos em mais uma manhã de reflexões. Hoje nós vamos refletir com Emmanuel em sua mensagem titulada Falar e Ouvir. Essa mensagem se encontra no livro Alma e Coração. É uma psicografia de Francisco Cândido Xavier. Não esquecermos em tempo algum o poder criativo da palavra. O que falas é dito com toda a força daquilo que és. Por isso, o problema não se limita unicamente a falar, mas a falar para o bem, com a poda de tudo que se faça inconveniente ao equilíbrio ou à segurança do próximo. Precioso é o ministério daqueles que suprimem a penúria material. E sublime será sempre o apostolado daqueles que ensinam, dissolvendo o nevoeiro da ignorância. Entretanto, não menos valioso é o trabalho daqueles outros que facilitam a estrada dos semelhantes. Qualquer de nós sabe remover um perigo na via pública ou extirpar a planta venenosa no chão doméstico, atentos à nossa responsabilidade na vida comunitária. Como não auxiliar o companheiro de experiência, calando o apontamento capaz de amargar a existência, tão sequiosa de paz quanto as nossas? Para isso, não é necessário cultivar indisposições com aqueles amigos outros que ainda falam, desconhecendo muita vez as realidades do espírito. Basta instalar o filtro da compreensão na acústica da alma. Tudo que nos traumatiza os sentimentos é justo arredar do nosso intercâmbio com os demais. Porquanto, a regra áurea deve ser chamada a legislar no assunto, a fim de que nos venhamos a falar a outrem aquilo que não desejamos que outrem nos fale. Observemos, sobretudo, na condição de criaturas terrestres, o equipamento de que a sabedoria divina nos revestiu para controle dos recursos verbais. Dois olhos, dois ouvidos, todavia, tão somente uma boca. E assim mesmo, antes que a palavra se prefigure nos lábios, temos os impulsos do coração a se projetarem para o cérebro. E no cérebro, esses mesmos impulsos se transformam em pensamentos, suscetíveis de sofrer rigorosa seleção, qual acontece aos alimentos em casa. Examinemos todas as ideias que nos surjam à cabeça. E assim como sabemos evitar as batatas deterioradas, toda vez que as ideias não edifiquem, desliguemos as tomadas da atenção, a fim de que nos decidamos a empregar esquecimento e distância com elas. Meus amigos, que possamos, através dessas reflexões, instalar na acústica de nossa alma o filtro da compreensão e que o nosso falar seja sempre direcionado para o bem. E se em algum momento nos depararmos com a incompreensão ou com uma fala maldosa de outrem, vamos silenciar, vamos esperar, porque Deus atua através do tempo, esclarecendo e trazendo à tona toda a verdade. Pensemos nisso. Fiquem todos na paz e na proteção do nosso Mestre Jesus. E até o nosso próximo encontro.
Gratidão, meus amigos.